Só tem um pequeno detalhe, né? No período da manhã, eu elaborei todas as apresentações do módulo 3, 4 e comecei o módulo 5, as apresentações, tá? Em texto. Então, tudo dando certo. Amanhã eu vou terminar as apresentações, tudo bem? E amanhã, com certeza, a gente vai subir mais aulas da mentoria da imersão. Lopes, o que é imersão? O que foi a mentoria? A mentoria foi o ao vivo, tá? Que foi a mentoria e a imersão. Agora são as aulas técnicas e aulas práticas, tá bom? E aí, depois do meio-dia, eu fiquei até agora, desde o meio-dia até agora, fazendo esses mapas aqui. Nós chamamos isso de mapas estratégicos. Não agora, mas depois eu vou estar fazendo vários quadros e colocando aqui em casa, sempre para meus filhos verem, para a gente estar olhando, porque são assuntos altamente técnicos e dificilmente nós conseguiríamos nos entrosar com tantas informações simplesmente estudando. Não, eu tenho que estudar, eu tenho que praticar, eu tenho que buscar habilidades técnicas e conhecimentos nesses setores. Para quê? Para que eu venha desenvolver melhor entendimento sobre qual setor eu quero crescer, né? Atualmente, eu, a Patrícia, nós temos desenvolvido bastante na monetização personalizada, monetização seletiva e monetização nativa. A monetização agregada, ela está ainda devagar, né? Posso poder dizer assim, mas ganhamos bem ainda um valor, sabe, top. Não, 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 não. Estamos ainda devagar. Por quê? Porque realmente não tem mão de obra ainda. Mas é isso que eu quero mostrar para você. O importante é você conhecer. Por quê? Porque se você conhece, você pode se deleitar em todas as possíveis monetizações. Nativa, seletiva, personalizada e agregada. Agora, uma coisa é se deleitar em todas as monetizações. Outra coisa é atingir todas as possíveis monetizações dentro dessas categorias. Por exemplo, monetização nativa de in-stream, monetização nativa de Reels, monetização nativa de Estrela, monetização nativa de Estrela, Reels, live e streaming, monetização nativa de parceiros. Ou seja, aí é que está o negócio. Quando nós temos essa amplitude de visualização, nós temos como melhorar as nossas monetizações, tá bom? Fazendo estratégia, trazendo aí táticas que possam melhorar a nossa monetização. Um abraço e até amanhã, ou até daqui a pouco.